Boa tarde, pessoal. Estamos aqui em Aruanã, à beira do rio Araguaia. Aqui nós estamos no estado de Goiás, atravessar o rio já é Mato Grosso. Aqui é o centro cultural indígena de Aruanã. E eu quero contar uma coisa aqui para todos que vê, né, que assiste, que é inscrito aí no canal, Tarcísio Queiroz Miozinho de Goiás, né? Junto com a minha esposa Janelle. E eu quero revelar aqui para vocês uma coisa que eu acho que pouca gente de vocês aí sabe, nem minha própria esposa sabe, vai ser revelado até para ela. Nossa! Você não imagina o que foi, que aconteceu aqui nesse local, né? Não. Aqui foi aonde foi filmado as imagens, várias imagens da novela com a Juma Marruá, com o Velho do Rio, aqui nesse rio aqui que apresentava a Juma Marruá, o Zé Leôncio, né? Então aqui a novela Pantanal foi feito aqui nesse rio. Muitos e muitos capítulos foi gravado aqui nesse local que nós estamos aqui, ó. Então é uma honra pra gente estar aqui, é um prazer muito grande, é muita alegria estar aqui fazendo esse vídeo para vocês todos aí. Aqui é o rio Araguaia, aqui é a cidade de Aruanã e aqui foi gravado vários capítulos, né? Da novela que foi tão boa para quem assistiu, para quem é da época, né? Então olha que beleza que é aqui, aqui é uma maravilha, gente. E nós andamos 500 quilômetros para conhecer aqui, era um sonho que eu tinha muito grande de um dia poder conhecer o lugar que foi gravada aquela novela que eu assisti. Naquele tempo eu era noveleiro, né? Era um cara mais novo, eu gostava muito de assistir novela. E eu tenho um prazer imenso de poder filmar isso e mandar para os companheiros da gente, os amigos, né? De todos os estados, né? São muitas pessoas que vê esses vídeos que a gente faz, essas filmagens. A gente faz com muito prazer para vocês, viu, meus amigos? Então vamos, um abraço aí para todos. Olha um cachorrinho lá na água. Nadando, falando banho. Nadando não, ele é. Caiu. E não pode faltar, né, amor? Como sempre. A minha cuiabana aqui junto, né? Beijo para todos.